Gerson Sanches. A vida de trás de barras de ferro que valem mais do que ouro. Você não pode prender 2 Rottweilers e um Chihuahua mexicano. Eu, o Samuel e o Gerson Chances. De trás das barras eu reflito, cacete. Eu estou preso, mas eu sou inocente. Eu fui culpado pelo crime de homicídio, mas meu crime foi só ter feito uma desdecente. Queria ser o Hulk pra quebrar essas correntes. Eu seria verde, forte e corajoso. Um dia de eu levava rolada igual Bruce Banner, mas com raiva eu virava um verde louco. Samuel Notícias. A vida é muito dura na prisão. Se eu soubesse eu não teria feito nada contra aquelas torres. Se eu soubesse eu não teria derrubado os palhaços do avião. Eu estou muito decepcionado. Eu achei que eu tinha virado amigo do Renato, mas ele quebrou a minha cara enquanto eu juntava o sabonete da rapaziada. Ainda bem que existe o Tony Kill, mas que pena que o sabonete caiu. Agora o Nine não vai poder entrar no céu, porque pra entrar tem que ser virgem igual a Isabel. Nosso colega de cela, Gerson Sanches, pediu pra entrar no beat. Ele ainda tá preso, vai falar pelo telefone. O sabonete cair, vai levar duras. Não brinque com os guardas ao sair.